Labanta sedu pé na strada Sen xinti medu nada Ora viva pesoas, nha nomi é Nilton Levy y na intro bu obi Elvis TKN ku tema Akredita. Nhos txeka un txerinhu. Labanta sedu pé na strada Sen xinti medu nada Bo so na madrugada Ku silensiu di kalsada Po para po diskansa Sinon po ka atraza. Bon, si bu ka sabia fika ta sabi, bu sta na novidadi kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Mundu Iludidu é novu tema di Quadrilha Gang. Es grupu di rap traze es tema ki dja ten se videoclip. Odja un txerinhu, si kurti pode panha na YouTube. Nu sta na mundu iludidu Paz, amor ki N kre Nhas família tudu unidu N kre nha pai tanbê. Nha Stória é álbum di Leo Pereira. Es artista traze un tema di es álbum ki txoma N Ka Merese. Múzika y vídiu dja sta dispunível na YouTube. Txeka. Pamodi ku ta jura-m? Pamodi ku ta faze asi? Si bu sabe ma mi N ka merese. Bu ka pensa é tema ki djunta dos joven artista. Sa ta fala nhos di Bruno Landim y MC Prego Prego. Videoclip des múzika dja sta na YouTube y fans sa ta kurti. Nhos txeka un txerinhu. Ka pensa na nos mininu. N ka speraba ma oji bu ta larga-m, ma bu ta dexa-m. Influencer kabuverdianu sta involvidu nun pulémika. Sa ta fala nhos di Sleiza Barros. E odja si nomi involvidu na un pulémika y e ka fika sabi, e ben ao públiku ta fala sobri isu. Kuzê ki sta pasa é ki sta ta sirkula un áudiu undi ki un mudjer ku un ómi sta na diskuti i na diskutison mudjer ta fala la nómi Sileza ô algu du tipu. I blogs ô pájinas na internet intende ma é Sileiza i sta ta posta fotu des kabuverdiana involvidu nes Stória. Má Sileiza ka fika nada kontenti ku isu, e ben ao públiku ta fla ma e ka konxe ninhun di kes pesoas la i ma nunka es stive involvidu na es kazu. Nhos odja si vídiu. Boa noite, é assim, eu normalmente não sou de justificar, muito menos dar explicações sobre histórias que inventam sobre mim. Nunca fui de dar explicações, porque nunca me importei, porque a maioria das coisas são coisas fúteis, coisas que nem sequer condiz com a minha realidade. Mas eu tô aqui porque eu já tô farta. Eu tô farta. Cada dia é uma história, cada dia é uma novidade. Tô farta, tô farta. Parem de colocar o meu nome em tudo. Agora quer dizer, está a circular um áudio textos a falar sobre uma jovem com um tal de Mário que nem sequer nunca vi na minha vida, nunca na minha vida eu vi, porque não tem necessidade. Se eu conheço, se eu conheço uma pessoa e estar a vir aqui apresentar a minha cara a falar que eu nunca vi. Eu nunca não conheço essa tal jovem, não conheço, chamada de Isla, não conheço. Não conheço esse senhor ou esse jovem com o nome de Mário, não conheço. Eu tenho a minha vida, tenho a minha família, eu tenho a minha vida. Eu tenho com o que se preocupar. Por isso, parem de colocar o meu nome no meio de histórias e principalmente no meio de relacionamentos. Eu tenho a minha vida, digo de novo, eu tenho a minha família. Então, por isso, me deixem em paz. Custa tanto? Não sei o que é que as pessoas conseguem ganhar em colocar nomes, fazer invenções. Parem! No áudio a jovem diz uma tal de Silise ou quê? Então a única Silise que existe sou eu. O meu nome nem sequer é Silise, eu me chamo Sileisa. E mesmo que ela fale, eu não conheço nenhum tal de Mário. Não conheço. Vendo a foto, pessoa que nem sequer nunca vi, nem de, em sombra. Por isso, me deixem em paz. Eu tô mesmo farta, farta de especulações. Agora, como muita gente adora fazer festas, quando o nome Sileisa tá no meio, adoram fazer uma fofoquinha. Então, por favor, parem. Tirem o meu nome da vossa boca. Tirem. Tô fora dessa história. Agora em todos os grupos do WhatsApp é porque Sileisa, ah porque é tal fulana, ah Sileisa, Sileisa. Me deixem em paz, me deixem em paz. Tô tranquila, tô a curtir a minha filha, tô no meu momento, então me deixem em paz. E mais ninguém se atreva a ficar a me mandar essas bobas histórias para me mandar, ah porque Sileisa disseram que tu e nem sei quê. Disseram não. Disseram não. Ninguém, não quero ninguém a vir aqui no meu WhatsApp a me mandar essa história. E depois no texto e principalmente a Sileisa Bares. Com tantos nomes de amantes que deram, tem logo que mencionar a Sileisa Bares. Ao menos aprendam a escrever o meu nome ou mencionar o meu nome antes de fazer fofoca. Bom pessoal, por hoje na Novidade Crioulo é tudo. Ta spera ma nhos curti na comentário nhos dexa lá kuzê ki nhos ta kre pa nu traze na próximo vídeo. One love.